lago tem um riacho que abastece, um dos riachos que abastece o lago Igapó. Pessoal, como que está assoreado o leito do Lago Igapó. Ali as aves estão podendo andar, ó. Tem ali em cima dessa população. Eles fizeram essa decoração aqui em cima de uma das pontes do Lago Igapó, em cima de uma das passarelas.